Ein Mensch geboren wird. When a man comes, or when a man comes to birth, is born. Jedes Kind, der in dieser Welt hineingeboren ist. Cuando un hombre nace. Every child who was born, so the criança nace. Wird mit seinem Stern zusammengeboren. Is born with his own star. Ela nasce com sua própria estrela. Ein so mit dem Eintritt in diese Welt des Kindes wird ein Stern für dieses Kind erschaffen und auch in die Existenz geschickt. When a child comes into this existence, then there is always a star created with him to come with him to follow him. Quando uma criança chega para essa existência, há sempre uma estrela que irá segui-la durante o seu percurso. Aqui. Deshalb, eine der Weisheit, warum alle Menschen aus sich den Wunsch haben, aus sich einen Stern zu machen, einen Star zu machen, das kommt, das hat ein Fundament und das ist eben diese Weisheit. Daher kommt das. Sucht eigentlich, möchte aus sich einen Star machen, eigentlich sucht nach seinem Stern. There is a hidden wisdom behind this creation. The secret of this creation, when a child comes into existence, that a star for him is created. You know, most of people, it's a hidden wish in himself to become a star. Yes? But this is because of he's not conscious of the real wish in himself. He's searching for the star who was created with him in his existence, and not that he wants to become a star. Quando uma criança nasce e ela recebe então essa estrela, né, que irá acompanhá-la na sua existência, normalmente buscando encontrar sua estrela, ficam buscando uma estrela, né, fora de seu, se tornar uma grande estrela, quando na verdade todos nós temos uma estrela guia que nos é dada quando nascemos, só que a gente fica buscando fora em vez de encontrar essa estrela dentro de nós mesmos. Der Mensch daher hat eine Verbindung gen Himmel und hat eine Sehnsucht nach Himmel und sucht über in den Himmel etwas. Das ist ein Stern, was wir suchen. And this is the hidden connection to the sky, to the heaven, that he has his own star. And why he desires to looking for his star, to look to the sky and to find something there. E esse é o segredo escondido em cada um de nós, o escondido nos céus, porque cada um olha sempre, a gente sempre procura no céu encontrar uma estrela, é como se inconscientemente a gente já tivesse, né, a gente já soubesse que tem uma estrela só para nós. Ele Der Mensch sucht
of the moment of the moon. The man is looking for this happiness at the moon. We have to find the happiness maybe on the moon. O homem procura sua felicidade na lua. Será que a gente encontra a nossa felicidade na lua? Geht nach Mars und sucht dort nach einem Stern. Ist das mein Stern? And then he goes to the Mars, the planet Mars, and he says, is this my star? May I find my happiness here? Então ele vai para Marte, chega lá e diz, agora encontrei uma estrela. E quem será que aqui é minha felicidade? Júpiter, Saturn. And then to Jupiter, Saturn. But no. Depois vai para Júpiter, Saturno, e ainda não. Diese Sterne, sieben Sterne. Da, and they have the existence. These seven stars or planets are there for the material world, for keeping and holding the material world, the existence of the material world. Aber wo ist dein Stern? But where is your star? Esses sete planetas estão lá para manter o equilíbrio, manter a nossa existência no desse mundo material. Mas aonde está a sua estrela? Und wenn man einen Stern stumpel, wie ein Stern hält oder still. And then when you see a dying star, a shooting star, então quando você vê uma estrela cadente, die Weisen sagen, oh, wieder ist ein jemand gestorben. The wise man says, oh, somebody died. Um homem sábio diz, ah, alguém morreu. Wer ist wohl gestorben? Who might be died? Quem será morrido? Wem hat diese Stern wohl gefallen? Who belonged the star who's falling or died? A quem pertence essa estrela que está caindo e está morrendo? Oh, ihr Leute. Oh, people. Der Mensch ist wissensdurstig. Und sehr neugierig. The man, the people are thirsty for knowledge. They're curious. A todas as pessoas estão sempre procurando por conhecimento. Er will alles gleichzeitig lernen und alles gleichzeitig können. Das kann er. He wants to learn everything at the same time, immediately. O homem gosta de quer saber tudo ao mesmo tempo, imediatamente. Das schafft er nicht. But that's not possible for him. Mas isso não é possível. Nicht mit irdischem Wissen und irdischen Schulen. Not with material knowledge and knowledge from the world. Não com o nosso conhecimento material ou com a escola, a gente vai encontrar essa sabedoria. Keine Schule dieser Welt, weder Cambridge noch Boston noch Harvard noch Oxford kann dir dieses Wissen geben. Was sie nehmen. None of the schools on earth can give you the knowledge of the sky of the heavens. No Cambridge, no Oxford, no Yale, Harvard, and so on. Nenhuma escola ou universidade pode lhe dar o conhecimento desse céu. Nenhuma Cambridge, Oxford ou que universidade for. Veda, Bob Marley, Bob Marley. Hubble telescope. Weder Hubble noch Bubble. Kann dir dieses Wissen geben. Nor the Hubble, either the Bubble telescope can give you this heavenly knowledge. Oh, I didn't need a microphone. I can understand you. It's included. Your voice is high. Yes. Nem com o Hubble, nem com o Bubble, né? Tipo uma bolha de telescópio. Você alcança esse tipo de sabedoria. Alles, was der Mensch machen kann, ist, von dem Ganzen nur einen Bruchteil dessen zu
sich anzuschauen und zu beobachten. Das ein ganzes Bild für sich auch. Nein, ganzes Wissen schon gar nicht. The only thing what the man is able to see is just like a screenshot, you know, a very small moment, a very small picture from the whole universe. A única coisa que o homem consegue enxergar é como uma pequena foto, né? Em todo esse universo ele vê só pequenas cenas. É limitado, né? É muito limitado aquilo que ele enxerga. Carlos, das Wissen, was Jesus kriegst du nirgends. Oh, Carlos, the knowledge you are looking for, you get nowhere. Nicht. O conhecimento que o Carlos está procurando não está ali. Da brauchst du einen special man. Oder einen Experten über Himmel. For the knowledge of the heavenly knowledge, you need an expert, a specialist for heavenly affairs. Para alcançar esse conhecimento do céu, você precisa de um bom expert. Expert nos céus. The expert man. Expert man. Um homem expert. In heaven, in paradises. Mit speziellen Fähigkeiten. With special tats. Noms. Tats. Talents. Und talentos especiais. Kein Mensch, egal wie klug ist, ob zehn Einstein-Kopf hat oder nicht. Kopf, Verstand oder Intelligenz. 100.000 Einstein-Intelligenz wird dir nicht helfen. Das Wissen über die Schöpfung, über die Geschöpfe, über die Sterne, wahrheitsgemäß zu erlangen. No one is able to give you this knowledge, this heavenly knowledge, even he has the IQ of 1,000 Einsteins or million Einsteins. Ninguém, nenhum homem ou ninguém poderá lhe dar esse conhecimento, mesmo que ele tivesse o QI de milhares de Einsteins. Und du kannst 100... Hubble. Is Bob Marley alive? Is Bob Marley still alive? Bob Marley está vivo? No. Because his star died, Bob Marley. Porque a estrela dele já morreu. And therefore he is even not there. Jetzt ist er, er war mal ein Star, jetzt ist er ein Star. He was a star. One time he was a star, and now his star died, and he's an old star. Dead star. Dead star. Então ele foi um dia uma estrela, uma grande estrela, mas aí sua estrela morreu, e agora ele está em todas as estrelas. Wo ist er hingegangen? Where is gone? Verfahren? Gell? Onde foi? Onde ele foi? Ah, ele tem de gun? Não. Onde ele foi? No guns. It's a rock piece for all of you. Allah knows. Allah sabe. Kein Habe kein Babel-Teleskop, kann dir das Wissen geben. Niemand kann dir das geben, außer der, der alles ist. Der allmächtig ist. Der kann dir alles geben, was er will. Du brauchst nur, dass du dich vorzubereiten, damit er dir gibt. No knowledge, no man. No Hubble telescopes can give you the heavenly knowledge. Only the Almighty, All-Knowing Lord. Nenhum homem, nenhum telescópio Hubble
Nenhum conhecimento pode lhe dar o conhecimento do Senhor. Somente o Senhor pode lhe passar esse tipo de conhecimento. Der Mensch, das Universum, ist fähig zu expandieren. The man is like the universe, he's able to expand, to become bigger and bigger. O homem é como o universo, ele pode sempre se expandir, ficar cada vez maior. Anatomisch, mehr als 2 Meter da bist du nicht mehr. Du musst eher kleiner werden, deshalb aber nicht größer. With the anatomy, with your physical being, you can might be become 2 meters, but then you get always smaller, not bigger, not taller. Sorry. A sua anatomia a gente pode chegar até a 2 metros, mas depois começa a ficar cada vez menor, menor, menor. But with your heart, unendlich die Möglichkeit zum Wachsen. But with your heart, by your heart, you have the, unlimited, eternal opportunity to expand and become bigger and bigger. Mas com o coração a gente pode expandir ilimitadamente, ficar cada vez maior, maior e maior. Und gemeint ist nicht dieser 100 Gramm Fettfleisch. And we don't mean with heart this 100 gram piece of meat. Eu não quero dizer esse coração de 120 gramas, que é um pedacinho de carne. Deshalb Meditation, die richtigen Code nach Gottes, die Lobpreisung, lassen dein Herz wachsen. Es, die Welt in dir, die wächst und wächst und kann alles reinpassen. Die ganze Schöpfung kommt rein. Dann hast du nach und nach auch das Wissen über die Schöpfung und Geschöpfe. And the key code of your heart is meditation. Meditation feeds your heart to become, to expand with its knowledge. You can fit all universes in your heart. Now, when you have the key code and make meditation and feed it with this power of meditation. E a chave para isso é a meditação. Com a meditação você alimenta infinitamente o coração. E vai conseguir expandir, expandir, expandir infinitamente. Stell dir vor, ein Spiegel, das benebelt ist, beschlagen, sag mal. Beschlagen ist. Imagine a mirror that is dusty. Imagina um espelho que está sujo ou empoeirado. Wenn du mit trockner, haartrockner reingehst, nach und nach, nach und nach, nach und nach, öffnet sich und du kannst, was du nicht sehen kannst, nach und nach anfangen zu sehen. And with meditation, you're cleaning, you're purifying your mirror. With every meditation, your mirror becomes more clearer and you can recognize things on this mirror. E com a meditação, então se você tem um espelho embaçado ou empoeirado, quanto mais tu pratica a meditação, mais ele vai se tornar claro, transparente, cada vez mais você vai conseguir se encontrar o seu reflexo nesse espelho. Jede Meditation der Heiligen Namen Gottes reinigt das Herz, macht das Bauchbeck und du kannst immer klarer sehen. Also mit den Augen des Herzens fängst du an zu sehen, was normale Augen nicht sehen können. Each recitation of the holy names and attributes of Allah Almighty, the Lord, purifies, cleans your heart, the mirror of your heart, and you begin to see with the eye of your heart. And the eye of your heart is able to recognize, to see everything. E com o poder da meditação, através dos 99 nomes de Allah Misericordioso, ou o Senhor, você consegue clarear cada vez mais, expandir tanto esse coração, que você consegue ver, começa a ver qualquer coisa através desse coração. Mas você precisa de ajuda. Você não consegue isso nicht alleine rein. Das Spiegel deines Herzens zu reinigen. Nur Rezitation reicht nicht, da brauchst du auch Betriebsanleitung. You not only need meditation, you also need a handbook, a guide to
to make the real meditation to clarify, purify your mirror, your heart. Mas você não precisa de qualquer meditação. Na verdade, você precisa de um livro de instruções para poder fazer uma boa meditação. E aí sim você vai conseguir purificar, clarear cada vez mais esse espelho e conseguir enxergar verdadeiramente através desse teu coração. Deshalb brauchen wir eine Führung, jemand, der Spiegelreiniger ist. Also es gibt diese Spiegel, die putzen die Fenster. So. Fensterputzermeister. Therefore we need an expert on cleaning the mirror. Der wird das beibringen. Who can teach us to clean the mirror in the right way. Então a gente precisa de um expert em limpar vidros para nos ensinar como a gente consegue limpar nossos próprios espelhos. Dann brauchst du kein Hubble und Bubble. And then you don't need any bubbles and Hubbles and Bob Marley. Ja, ich sehe nur bei mir so ein Hubbles und Bubbles und Bob Marley. Novi. Na, was ist da denn? Du kannst sehen, was die anderen nicht sehen, andere nicht sehen können. Du kannst hören, was die anderen nicht hören. Weil du hast Erlaubnis. Über die Grenzen hinaus zu schauen. Yeah, you become able then with the right guide who teaches you to purify your mirror. Then you can see the endless white world, the universe, the whole creation. Então, com um bom guia que te ensine a purificar, clarear, limpar esse espelho, você vai começar a ver através dele todo o universo. Was dir keine materielle Werkzeuge dir geben können, spirituelle Werkzeuge können dir geben. Spiritual tools can give you everything that material tools can't, like Hubble. As ferramentas espirituais podem lhe dar tudo que as ferramentas materiais não conseguem. Dann bist du nicht mehr Carlos. Du bist United Carlos. And then you're not Carlos anymore, you become United Carlos. Yeah, você não vai ser mais o Carlos, você vai ser o Carlos Unidos. Carlos Unidos. Du kannst auf deinem Stern dich hier setzen und unterschauen oder rüberschauen. And then you can sit on your own star and look upside. Oder? Or? Ja. Downside or upside, right? E então você vai poder sentar na sua estrela e olhar para cima ou para baixo? Cima de tudo. De cima para baixo. Es gibt diese hier Mainzer-Menschen in Deutschland, hier diese auf dem Mond, hier sitzen sie und schlafen. So kann man Carlos da sehen im Kampf. There is a comic figure, Mainzer-Menschen, people from Mainz in Germany. Yeah, they're a little Lilliputs. Lilliputians, yes. Always working, and there are some comics there on the moon, and working with tools in their hands. Tem um quadrinho famoso na Alemanha que é Mentes. E, não sei, eu não ouvi a segunda palavra, mas que é como os Lilliputianos, aquela terra do mundo dos gigantes. Que eles vivem na lua e trabalham, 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 né? Eles são a mente. Então não param, não param. Und wer seinen Stern, bevor gegangen oder gefallen ist, hier zu fassen bekommen hat, der wird niemals wirklich tot sein. And the one who is able to catch his own star, while he is still alive, he is able to keep him alive, that his star will never die. E aquele que consegue capturar a sua própria estrela enquanto ainda é vivo. Second.
Aquele que consegue capturar sua própria estrela enquanto ainda é vivo vai mantê-la viva para sempre, então essa estrela nunca vai morrer. Carlos, enough for you. Stamp in the weather. Astrology for you. Come to Sufilat, deshalb habe ich das erinnert. Das kannst du besser sehen, die Sterne. Come to Sufilat, and then you can see the stars better and find your own star. Lá para Sufilat você vai encontrar sua própria estrela, vai olhar melhor as estrelas de lá. And maybe you become a star. Quem sabe você se torna uma estrela. Inshallah, das sind alles liebe nette Leute.